Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar como é que eu faço a minha maquiagem completa. E dessa vez eu não vou cortar o vídeo, ou seja, vocês vão ter na íntegra como eu faço minha make para o dia a dia. O primeiro passo é a hidratação. Eu tenho esse fluido hidratante do Mercadona. Ele é não comedogênico, ou seja, ele não ajuda assim a produzir óleos e fazer com que as espinhas apareçam mais. E a textura dele é super leve. A seguir eu vou passar esse primer hidratante da Essence. A textura dele também é super leve, mas eu sinto ele bem mais oleosinho. E um fator interessante é que ele tem FPS 20. A forma de aplicação dele é tipo conta-gotas, sabe? É para aquela pipeta funcionar como conta-gotas. Mas na verdade eu uso ela como uma espátula, pois todas as vezes que eu tentei usar, ela cospe o produto para todo lado e acaba sujando toda a minha brusinha. E novamente eu espalho todo o produto, inclusive no pescoço. Nessa parte eu aproveitei também para esfoliar os meus lábios. Esse esfoliantezinho do Mercadona é muito bom, ele tem um cheirinho de morango, as partículas docinhas, sério, ele é muito bom. Depois que eu coloquei o chiclete fora aí, eu me levanto para pegar lenços umedecidos, que eu uso para limpar as mãos enquanto eu estou me maquiando. Porque eu não sei vocês, mas eu odeio ficar com produto nas minhas mãos, principalmente se for a base. O próximo passo é a aplicação da base. Vocês vão perceber que eu uso o aplicador da base também como espátula nesse produto. A minha esponjinha é aquela mais baratinha que tem na Primark. E uma coisa bem legal de se fazer é colocar água nela, ou seja, deixar ela bem úmida, porque a aplicação vai ser muito melhor, vai deixar a base com um aspecto muito mais leve. Eu aplico em todas as regiões do rosto, inclusive eu arrasto a base pro pescoço, porque senão fica aquela parecendo que tá com uma máscara, sabe? Nessa hora eu me lembrei que eu não tinha mostrado a minha base, que é a All Matte Plus da Catrice. Ela é uma base super leve, com cobertura bem leve também, e apesar de dizer que é matte bem confortável, que não deixa as minhas linhas de expressão tão aparente. Já partindo para o corretivo, eu vou usar o Camouflage Plus da Essence. A textura dele também é um pouco mais leve, mais fluida, mas a cobertura dele é bem razoável. Ele não é grossinho como aqueles corretivos da Tracta, sabe, que são bem grossinhos, mas apesar de leve, eu acho que ele dá uma cobertura bem interessante e não deixa craquelar também na pele. Com a mesma esponjinha eu dou batidinhas para assentar o produto. Vocês viram que eu passei em zonas bem específicas, como o nariz, abaixo dos olhos. Eu gosto também de passar no maxilar, porque são regiões que a base sai muito rápido, então eu dou um plus com o corretivo. Depois disso, eu pego meu pó solto translúcido da Catrice. Ele é bem fininho e esse é o segundo potinho já que eu tô usando. Primeiro, eu aplico na região dos olhos, com batidinhas, usando esse pincel de topo reto. Sigo passando em outras regiões do rosto, dessa mesma forma que o pó vai assentar de forma uniforme. Muitas vezes, se a gente arrasta o pincel, ele acaba tirando a base embaixo ou fazendo aqueles caminhos, sabe? Como se tu estivesse arrastando mesmo a base. Então, eu prefiro sempre aplicar
E eu acho que isso dá uma forma mais duradoura para o pó e também dá uma cobertura interessante. Aí sim, depois eu pego um pincel bem grandão e vou fazendo só uma. Como é que a gente chama? Só vou pulindo a pele, sabe? Vou fazendo um acabamento mesmo e me certifico de que toda a pele tá com pó. Porque depois, se algum lugar não tiver, pode ser que o blush manche essas partes. Nessa parte eu já parti para o contorno. Eu uso um pincel mais fino e ao mesmo tempo grande, que me ajuda na precisão dos lugares onde eu vou passar. E o que eu uso é o Sun Glow da Catrice. Eu sempre passo na testa, no nariz do ladinho e na parte do lado da bochecha. Não chega a vir para frente. É só para dar uma afinada no rosto mesmo e ao mesmo tempo dando uma bronzeada. Depois eu vou passar o blush. Com o mesmo pincel, eu venho bem na parte fofinha da bochecha e passo. Isso dá uma grande diferença. Eu estou usando o blush e contorno da e.l.f. Muitas vezes eu vejo que tá forte e tal, então eu pego meu pincel de base e dou uma espalhada, ou dou uma esfumada mesmo com o pincel que eu estou utilizando. Para mim, essa é a parte mais importante. A sobrancelha faz toda a diferença na maquiagem. Primeiro eu coloco todos os meus pelinhos para cima com uma escovinha e depois eu passo a cerinha que vem no quarteto para sobrancelhas. O que eu estou usando é o da Essence. E eu volto com a escovinha para ter certeza que os pelinhos estão no lugar certo. Depois, essa parte é essencial. Eu pego um pincel chanfrado e fino. Passo na sombra tanto a escura quanto a clara, que vem no quarteto, e vou fazendo linhas retas na minha sobrancelha. Claro, essas linhas acabam sendo imaginárias, porque eu tenho muito pouquinho pelinho na sobrancelha. Então, realmente, eu desenho ela. Sigo duas linhas paralelas até o ponto alto e eu faço a curvinha para finalizar. E eu treinei muito para chegar nesse desenho de sobrancelha. A minha sobrancelha é muito diferente uma da outra e também ela é muito, sabe, tem muito buraco, enfim, é bem complicado. Então eu treinei muito para chegar nesse desenho. Além disso, se eu acho que eu fiz alguma coisa errada, eu simplesmente passo cotonetezinho como uma borracha. Um acabamento que eu sempre gosto de fazer é passar a escovinha no início ali da sobrancelha de novo, depois de finalizada, porque isso deixa o início mais suave. Eu gosto desse efeito degradê na sobrancelha. Depois disso, eu passo o Brown Set da MAC, que é tipo um rímelzinho para sobrancelhas. Ele tem uma cor marrom, no caso do meu, e deixa os pelinhos todos no lugar, além de dar um volume bem legal. E eu já passei todos os produtos secos, digamos assim. Eu parto para uma parte muito importante que é borrifar água no meu rostinho. Nem sempre eu tenho fixador ou aquelas brumas ou aquelas coisas todas. E eu uso água mesmo e para mim ela sempre dá um efeito muito legal. Ela senta super bem todos os produtos que eu já passei e parece que dá uma naturalidade, sabe? Um efeito bem mais leve. É importante dizer que eu passo essa água sempre antes do rímel, do batom, porque depois disso, se eu passo depois, pode ser que dê um problema, pode ser que estrague todo o rímel, sabe? Essas coisas. Muitas vezes depois, sabe, ao longo do dia, eu vejo que a minha pele tá começando a ficar seca de novo, eu passo água e ela dá uma revigorada. E eu sempre espero secar bastante para eu continuar fazendo a maquiagem. Então, por isso é legal aqueles ventiladorzinhos que as blogueiras têm usado ultimamente. Ou, sei lá, alguma coisa que te ajude a fazer secar. Um leque, um quadrinho aí, no caso que eu vou usar. Enfim. Nesse próximo passo, eu vou usar o rímel da Catrice e o da Kiko. Nesse vídeo eu ainda estava usando um pouco de extensão de cílios, então eu só uso a máscara para dar um auxílio, para deixar os cílios mais volumosos e no lugar. Eu sempre falo que máscara de cílios dá muito trabalho, porque tu tem que passar muitas e muitas vezes. Por isso que eu sempre prefiro extensão de cílios, que é um trabalho a menos que eu tenho na maquiagem. Mas se agora, por exemplo, que é o meu caso, que eu estou sem extensão nenhuma, eu passo muita máscara de cílios. Que só assim vai dar toda a diferença. Não adianta passar um pouquinho e deu, tá bom.
Ah, e não pode esquecer dos cílios de baixo, tá? Eles fazem grande diferença, eles deixam o olhar muito mais aberto e eu acho que faz toda a diferença no, na finalização da maquiagem. E eu amo essa parte da maquiagem, que é passar o iluminador. E eu vou confessar que poucas vezes eu tive iluminador específico, sabe? Eu sempre usei asa de borboleta ou alguma sombra que eu tinha mais brilhosa. Nesse caso não foi diferente. Eu usei aí um brilhinho, um glitter que eu tenho, e passei em regiões bem específicas, que é no ossinho aqui de cima da bochecha, no nariz e na parte de cima da boca. Muita gente passa na testa também, e pra mim isso não funciona, fica um aspecto muito estranho. Mas eu adoro esse efeito do iluminador, esses brilhinhos que ficam no rosto. Também uma parte bem legal de passar é no cantinho interno do olho e subindo um pouquinho pro olho mesmo, que isso faz toda a diferença. Gente, eu tenho gostado muito de usar batom roxo, e esse aí que eu vou usar é o da Queen, é um batom bem antigo que eu tenho. Além disso, como é um batom muito forte, ele é difícil de passar e difícil de fazer o acabamento. Fica um borradinho, sabe? Então eu uso um batom cinza por cima para ajudar nesse acabamento e ficar mais natural. Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tentei mostrar com detalhes como é que eu faço a minha maquiagem do dia a dia. Normalmente esse processo é bem parecido, só que eu vou mudando o olho, vou mudando a cor que eu vou colocar no olho ou o brilho que eu vou usar como iluminador. Enfim, maquiagem normalmente é quase a mesma. E é isso. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscrevam no canal e até a próxima. Tchau!